Olha aí quanta coisa mudando na vida da gente. Olha aí, todos juntos criando um futuro melhor. Nossa terra andando nos trilhos a todo vapor, com o vento soprando a favor. Olha aí, é um novo horizonte chegando. Olha aí, dá orgulho de ver nossa terra crescer. É o governo fazendo a nossa Bahia mudar, com o povo em primeiro lugar. Olha aí, é a fonte da nova alegria. É o trabalho que vem construindo o nosso amanhã. Olha aí, tá nascendo uma nova Bahia pra todos nós. Mais que um novo ano, estamos construindo uma nova Bahia. Governo da Bahia. Terra de todos nós.